De volta com Comunidade Urgente aqui pela TV Alternativa, canal 19. Agora você pode participar com a gente aqui através do nosso WhatsApp 98237-8028. Mande para cá a sua mensagem. Você também pode tirar uma selfie comigo aqui, dizendo: estou assistindo Comunidade na minha rua, no meu bairro, na minha região. Manda para mim aqui, que eu quero mandar um abraço a você que participa sempre aqui com a gente no programa Comunidade. Inclusive, você de casa pode participar com a gente aqui, mandando aqui a sua... Olha, escaneia aí o QR Code na sua tela, vai direto para o nosso WhatsApp, e aí lá você manda para a gente aqui uma mensagem dizendo o seguinte: quero participar da promoção do Shopping Tudo da TV Alternativa, participar aí dos prêmios, né, ganhar os prêmios da TV Alternativa e do programa Shopping Tudo. Programa Shopping Tudo 28 anos, TV Alternativa 15 anos. É só escrever: quero participar dos prêmios, né, do sorteio dos prêmios da TV Alternativa, e você vai estar concorrendo automaticamente. São vários prêmios, né, gente? Vamos lá mostrar para mim, Edvaldo, aí o que tem? Nós temos aí duas bicicletas, nós temos nós temos também kit, né, com várias compras, nós temos de R$300, nós temos camisetas do Shopping Tudo da TV Alternativa, nós temos duas bicicletas, nós temos o que mais? Capacetes e também kits, né, aí de... com cadeira e mesa de escritório também, rack, vários brindes para você aqui. Aliás, vários prêmios, né? Não são só brindes, não. São prêmios que você participar mandando, escrevendo para cá: quero participar da promoção do Shopping Tudo da TV Alternativa, quero ganhar esses prêmios. Aí você manda para cá que você, toda sexta-feira, a gente vai sortear para você vários prêmios desses, tá bom? Essa semana será um vale-compra, também um kit com mesa e cadeira aqui da Dinamarca Móveis, um vale-compras lá do Supermercado Universo de R$300 e mais duas camisetas, tá? Então aproveite, participe com a gente aqui, tá bom? WhatsApp, quero mandar um grande abraço aí para Berenice Alves, no Sítio Grande. Alô, Berenice Alves, Sítio Grande. Tá aí a Berenice, rapaz, na Maioba, assistindo a gente. Obrigado, Berenice. Ela enviou aí uma foto, né, assistindo Comunidade Urgente. Obrigado, Berenice, um abraço a você. Obrigado a todos os amigos aí do Sítio Grande, aí na região da Maioba. Obrigado, viu? Alô também para Leandro Júnior, no bairro Novo Horizonte. Alô, Leandro Júnior, abraço a você aí no bairro Novo Horizonte, também em Passo Lumiar. Todo mundo ligadinho com a gente aqui. Vocês podem participar com a gente aqui dessa promoção, tá, gente? Não deixa passar não, tá bom? Olha, os moradores do bairro Chácara Itapiracó, em São Luís, reclamam das péssimas condições que se encontram em as ruas do bairro. Eles cobram melhorias. Acompanhe na reportagem de Wellington Oliveira e Márcio Lopes. Praticamente todas as ruas e avenidas do bairro Chácara Itapiracó, em São Luís, estão em situação precária. A Avenida 3 é uma delas. Na via não há asfalto, nem espaço para os pedestres. A buraqueira já tomou conta de vários trechos da avenida. No período chuvoso, o problema se agrava, já que as ruas ficam cheias de lama, como mostram essas imagens. Incomodados com a situação, moradores se reuniram e chamaram nossa equipe de reportagem para denunciar o estado de abandono do bairro. Felizmente, essa é a nossa realidade, essas ruas de total abandono aí, muita dificuldade para o nosso acesso, entendeu? Trazendo vários problemas aí, no inverno essas lagoas, doenças, né, transmissíveis pela água, principalmente na pele. No verão, esse questionamento de poeira também, né, doenças respiratórias. Rapaz, aqui está complicado, se puder melhorar para a gente, porque está muito difícil a gente trafegar por aqui. É muito buraco. Os moradores contam que já buscaram solução para os problemas, mas até agora não foram atendidos. O que acontece? A gente sempre está pedindo, sempre está indo, buscando, e não tem um retorno concreto. A gente tem alguns contatos, mas retorno concreto nós não temos. E aí, como é que você pode ver? Aqui, a sujeira, falta de asfalto, e isso tudo prejudica muito não só os adultos, como as crianças e os idosos também. Então é isso que a gente está propondo, que o poder público olhe para nós. A forma encontrada pela população do bairro para amenizar os problemas foi unir as forças e recuperar trechos das vias por conta própria. Aqui a gente não tem linha de ônibus, aqui a gente não tem um acesso aqui nas ruas. Aqui, se você vê aqui, a gente providencia desde o entulho para melhorar a infraestrutura. Tem muita gente de bem aqui, tem muita gente fluente, mas a gente está correndo mesmo, juntando a força, tirando do bolso mesmo para poder melhorar, menos chegar em casa, pelo menos um acesso à casa. Então aqui não está uma coisa difícil de se conseguir, a gente tem tentado, mas está demorando. Então a gente está cobrando aí de quem puder dar uma força aí, do meio político,
independente de partido, qualquer coisa, alguém que se interesse aqui pela gente. Nós já estamos tendo alguns contatos, mas a gente está aguardando agora ver a coisa realizada. Mas nós não vamos parar, né? A gente vai continuar pedindo até ver o maquinário aqui trabalhando. Já conseguimos aí no começo do ano uma raspagem das ruas. Tá? A gente vai atribuir o crédito a quem foi merecedor. E a gente tem que buscar mais esse objetivo aí. Muito bem, eu estive lá nesse dia na reportagem, conversando aí com o Said, conversando com o Antônio Santos, também com o Edmar, né? O Edmar também, todos lá, né? A gente está aqui, né? Tentando, de alguma forma, pedir aí para a Prefeitura de São Luís, né? Para ir lá dar uma olhadinha, dar uma força para o pessoal na Chácara Itapiracó, porque realmente é complicado. Olha, são ruas muito bonitas, assim, né? Ruas largas, né? E aí se asfaltasse, colocasse direitinho ali as sarjetas, nossa, seria o paraíso, né? É uma área muito bonita, né? Mas precisa de atenção. E eu ouvi dizer que lá tem três vereadores que têm casas ali, gente. Eu não vou citar o nome aqui, né? Mas são três vereadores que, poxa, poderiam se unir ali para fazer, para tentar melhorias, né? Chamar a Prefeitura de São Luís, chamar aí o prefeito Eduardo Braide. Dá uma olhadinha, prefeito. Dê uma olhada na Chácara Itapiracó. Só gente do bem que mora ali, tá? E precisa, né, ter o benefício aí da Prefeitura de São Luís. Ali é São Luís, tá? Aí é São Luís. Mas na frente já é Passo do Ribamar, mas ali ainda é, a região toda ali é São Luís, Chácara Itapiracó. São muitas ruas boas, tem pelo menos quatro avenidas, né, largas, né, que poderiam ser muito bem feitas ali, mas falta o poder público agir ali no Itapiracó, tá bom? Fica aqui o nosso pedido aí ao secretário de obras, né, Davi Coldbella. Davi, dê uma olhadinha na Chácara Itapiracó, o pessoal está lá sofrendo. Quando é chuva, é só buraco, né? E a época quando tem, por exemplo, quando é época do sol, é só poeira. Quer dizer, o pessoal sofre o tempo todo, né? E olha, esse bairro é bem antigo, já tem mais de 40 anos a Chácara Itapiracó. É verdade, mais de 40 anos e que nunca teve nada, né? Salve uma avenida ou outra, né? Acho que uma avenida só que tem asfalto lá, o resto não tem nada. Fica aqui o nosso pedido, né, pedido à Prefeitura de São Luís. E olha, durante o fim de semana, moradores da cidade Olímpica e adjacências puderam receber as ações do programa Avança Mais Saúde. O programa da Secretaria de Estado da Saúde vai para as comunidades levando vários atendimentos. Foram oferecidos aí serviços como distribuição de medicamentos, realização de testes rápidos de sífilis, HIV e hanseníase, vacinação contra a Covid-19 e influenza, atendimentos com nutricionistas, fisioterapeutas e psicólogos, exames preventivos e consultas médicas com clínico geral, ginecologista, pediatra e dermatologista. Foi realmente uma ação do programa Avança Saúde, Mais Saúde, né, para beneficiar a população da região, né? Cidade Olímpica beneficiada aí é o governo do estado agindo. Tem que agir, tem que fazer sempre. Não só nesse período, né, que antecede as eleições, gente. Tem que fazer o ano todo para beneficiar a população que é tão carente, né? Ali os moradores da cidade Olímpica precisam o tempo todo que se faça ações de saúde, ações para realmente ajudar, né, a população mais carente da região. Bacana, tá aí. E no próximo bloco você vai ver os destaques das eleições de 2022 e ainda a vitória do Guarani na final da Copa Quarentão, lá de onde? Da Vila Esperança. Já já, aqui no Comunidade Urgente.